Senhora Presidenta, senadora Fátima Bezerra, eu quero aqui, com muita alegria, senadora Vanessa Graziottin, como nossa procuradora da mulher, anunciar que nós aprovamos hoje na reunião da comissão diretora do Senado, eu sou a única mulher que faz parte da mesa diretora do Senado, o programa que institui da assistência a mulheres em situação de vulnerabilidade econômica em decorrência da violência doméstica e familiar no âmbito do Senado Federal. Os contratos de prestação de serviços continuados e terceirizados do Senado Federal reservarão um percentual mínimo de 2% das vagas para mulheres em situação de vulnerabilidade econômica decorrente da violência doméstica e familiar, desde que o contrato envolva 50 ou mais trabalhadores atendidos à qualificação profissional necessária. Então, é mais uma iniciativa do Senado Federal, dessa vez da comissão diretora, no sentido de proteger as mulheres vítimas de violência doméstica em nosso país. Quero parabenizar a mesa diretora, parabenizar o Senado Federal por mais essa iniciativa. Senadora Vanessa. Eu agradeço com a benevolência da nossa presidente, serei bem breve, apenas para cumprimentá-la, senadora Ângela Portela, porque essa iniciativa, sem dúvida nenhuma, é fundamental. O Senado sai do debate teórico, da questão legislativa, para, na medida das suas possibilidades, também entrar na luta em defesa das mulheres vítimas de violência. Então, essa é uma parceria aprovada hoje, como diz Vossa Excelência, do Senado Federal, aprovada na mesa de diretora, e Vossa Excelência, como a única representante nossa da bancada feminina, teve um papel importantíssimo, fundamental nesse processo, por isso cumprimento-a, mas essa é uma iniciativa fenomenal, que contribuirá muito com o bom desenvolvimento da Casa de Apoio à Mulher aqui de Brasília. Parabéns, senadora Ângela Portela, por tão importante medida aprovada na comissão diretora no dia de hoje. Obrigada, senadora Vanessa. Olha, eu quero só aqui esclarecer que, diante de causa tão nobre, esta presidência flexibilizou o regimento, uma vez que não é permitido a parte no momento destinado à comunicação social, não. Mas essa presidência não só flexibilizou o regimento diante de causa tão nobre, como se associa a senadora Vanessa, né, em parabenizar a senadora Ângela. Obrigada, senhora presidente. Peço que recupere o meu tempo para que eu possa falar de um outro tema que também considero muito importante, que são os crimes cibernéticos. É chocante verificarmos em que medida a internet, em geral, as redes sociais e, em particular, passaram a se associar a crimes bárbaros. Casos de pedofilia, de estupro, de formação de quadrilha e até de assassinatos são de forma crescente embasados de alguma forma no uso da internet. Ao mesmo tempo, não há modalidade de crime que cresça hoje mais do que os crimes cibernéticos propriamente ditos, como os furtos praticados por hackers. A inovação tecnológica apresenta duas faces. Ao mesmo tempo em que facilita a nossa vida, justamente por ser ineditismo, abre espaço para a exploração criminosa. O legislativo não pode fechar as portas nem os olhos para esse problema, como não está fechando. Registramos várias iniciativas importantes nesse sentido, mas a verdade é que precisamos nos debruçar cada vez mais sobre esse tema. Crimes cibernéticos, crimes financeiros, roubo de dados, golpes virtuais, bullying cibernético, roubo de identidade, pornografia e pedofilia infantil, violação de privacidade, todos esses tipos de infração penal e ética formam hoje um complexo de tormentos que exige segurança da informação. Aos crimes propriamente cibernéticos, os que são cometidos na própria internet, somam-se os que são tramados, articulados ou simplesmente difundidos por essa via. Veja-se o caso bárbaro do ataque de uma boate em Orlando, Flórida, no que se configurou homofobia extrema. Não se tem ainda provas de que esse crime tenha sido organizado pela internet. Sabe-se, porém, que o assassino se comunicou pela web com o chamado Estado Islâmico. Costumava instruir-se nos sites criados pelos radicais. Em outros casos, como nos atentados recentes na França e na Bélgica, houve claramente investigação por parte do Estado Islâmico, se não participação direta em seu preparo, feito uma vez mais por meio das redes sociais.
Esses crimes exigem a ação do Estado, assim como exige legislação apropriada para instrumentar essa ação. Tornam-se, assim, cada vez mais comuns os casos que vimos na mídia e ouvimos falar, isso quando não conhecemos alguém ou fomos nós mesmos vítimas de um golpe, de uma fraude ou de um ataque onde os criminosos se valeram de recursos da tecnologia da informação. As redes sociais têm sido o meio pelo qual se tramaram alguns dos mais bárbaros crimes que chocam hoje a população brasileira. O caso que se tornou tristemente conhecido como as meninas de Guarus. Investigado desde 2009, o caso envolve 12 homens da região de Campos flagrados em uma rede de pedofilia. De acordo com a denúncia, os réus mantinham e exploravam sexualmente crianças e adolescentes entre 8 e 17 anos em uma casa em Guarus, distrito de Campos. O lugar era mantido com as portas e janelas trancadas, sempre sob vigília armada, e as vítimas eram obrigadas a consumir drogas. Foi preciso a ação corajosa da juíza Daniela Barbosa Assunção, da Terceira Vara Criminal de Campos, para que se expedisse ordem de prisão contra os envolvidos. Condenados em primeira instância, eles permaneciam livres após 17 juízes evitarem expedir mandados de prisão. Toda a articulação desse grupo, como de tantos outros, dava-se por meio das redes sociais. É isso que exige um novo padrão de vigilância, assim como marcos legais mais modernos e eficazes para combater a barbárie. Da mesma forma, vários desses casos de estupro, coletivo inclusive, que escandalizaram o país, têm sido articulados pela internet. O mais chocante deles, aquele que envolveu um grande grupo de agressores no Rio de Janeiro, foi fartamente divulgado pelas redes sociais. O que se verifica aí é que, paralelamente ou posteriormente, o crime de estupro ocorre outro que é sua divulgação pelas redes sociais. Há um terrível componente de agressão, de exposição e, principalmente, de humilhação das vítimas. A verdade é que as ações criminais cibernéticas estão cada vez mais sofisticadas. Devemos considerar que os navegadores são os principais meios de interação com a internet e têm sido um alvo considerado por parte dos criminosos. Nesse sentido, a Comissão Especial do Desenvolvimento Nacional, responsável aqui no Senado pela Agenda Brasil, aprovou há pouco o projeto de lei que aumenta o poder do Ministério Público e da Polícia na investigação de crimes praticados por meio da internet. De autoria do presidente da comissão, senador Otto Alencar, o projeto permite que delegado de polícia ou promotor de justiça requisite informações a provedor de internet em caso de suspeita de crime na rede mundial de computadores. Trata-se de prerrogativa importante. Caso haja indício de crime, o delegado ou membro do Ministério Público poderão requisitar a qualquer provedor as informações cadastrais de um endereço de protocolo de internet, o chamado IP, que é a identificação do dispositivo usado para o comportamento criminoso ou suspeito em uma rede de comunicação. Hoje, o provedor é obrigado a dar as informações somente com autorização de um juiz. Nos termos do projeto, as informações que poderão ser fornecidas são as seguintes: qualificação pessoal, filiação e endereço do suspeito da prática do crime. A obtenção de outros dados, além desses, ainda vai exigir a autorização judicial. É também uma questão a se examinar, pois acredito que se possa aprimorar essa determinação. O projeto também veda o fornecimento dos dados obtidos na investigação, até para preservar a privacidade a terceiros ou órgãos de comunicação. Segundo a proposta, as empresas de internet terão 12 meses para se adaptar e deverão manter no país um responsável técnico legal ou departamento técnico em funcionamento integral. Esta é uma questão importante para se levar em conta na prevenção dos crimes cibernéticos. Existe hoje uma grande dificuldade no cumprimento de determinações judiciais perante empresas provedoras de internet do exterior que não têm departamentos técnicos em suas representações no Brasil, o que afeta a soberania nacional e a aplicação eficaz.
Concluindo, senhora presidente, a verdade é que os crimes cometidos pela internet, justamente pela dificuldade de identificação do agente, demandam ferramentas de investigação específica para que as autoridades consigam provar o delito e a autoria do delito. Então, a aprovação dessa proposta deve constituir um avanço, mas deve ter também amplo debate sobre ela. Precisamos manter nossa atenção perante esse grande desafio aberto diante de nós, que são os crescentes crimes na rede social de computadores, na internet. Muito obrigada, senhora presidente.